sit down? Can I buy you around? Haven't seen your face before. Are you new in town? It's the same old. Olha, com certeza, Pindamonhangaba acho que sempre espera esse momento da Expovap, né? Que é um momento onde as pessoas vão se descontrair, né? Tem vários shows muito legais. Eu acho que dá uma animada na cidade, traz também benefícios, arrecadação para o município. É muito importante. E a parte da solidariedade, né? Toda contribuição é muito importante, né? Acho que esse momento de solidariedade, da gente estar contribuindo, ajudando o próximo, na verdade, a gente sai beneficiado, né? Acho que o nosso coração agradece. Bem, e as pessoas, empresários que quiserem apostar e fazer em prol de alguma entidade que esteja necessitando na cidade, vamos fazer isso aí? Topa, Tadeu? Você topa, Paulo Sérgio? Agora. Isso, principalmente pela parceria. Acabei de ver aqui agora esse desafio do bem. Que felicidade para nós, que felicidade para a Pai, já em 7 mil reais. Nós queremos manter o nível de zero, absolutamente zero, de problemas e de ocorrências que causem transtornos aos frequentadores e aos trabalhadores. Nós trabalhamos pela segurança, esse ano inclusive com a equipe mais preparada, com mais maquinários, com câmeras de visão noturna, com pessoas realmente preparadas. Nós estamos fazendo tudo o que está ao nosso alcance para minimizar e dar tranquilidade. Eu levo a minha família para a Expovap 2009. Quero parabenizar vocês pelo trabalho que vocês têm feito. É um prazer estar aqui, é uma honra ser convidado para o lançamento da Expovap, que é uma festa que a gente conheceu um pouco, que vai realmente, em pouco tempo, ser uma das melhores do estado e quem sabe até do país, né? Esse é o caminho, com essa diretoria inovadora, garotada nova aí, e colocando o Pindamonhangaba sempre nos primeiros escalões aí de festas agropecuárias, né? O Abdala, agora a gente vê que no Vale do Paraíba são poucas festas tão contagiantes quanto a Expovap, né? Sim, Pindamonhangaba com a Expovap está crescendo cada dia, a cada ano. A gente que está em Pinda há 26 anos vem acompanhando a cada ano, não muito assíduo, mas sempre acompanhando. E a gente sente a evolução do que foi há 20 anos atrás para o que está agora. E com certeza, em pouco tempo, vai ser a melhor da região do Vale do Paraíba. E tem que, essa garotada, que essa diretoria, tem esse calor, tem essa vontade e com certeza nossa cidade vai estar cada vez mais bem representada a nível nacional com a Expovap. Ok, são as palavras aqui do vereador Abdala. Abdala, agradecer você pela atenção. Sei que essa pessoa humilde, antes de ser vereador, continua sendo essa pessoa brilhante que você é. Parabéns aí, é claro, pela entrevista, é claro, e parabéns pela pessoa também que você é, como a gente já disse. Eu agradeço, obrigado pelas palavras e não tenho o que mudar. Hoje você é vereador, mas em razão disso você constrói as amizades e é isso que permanece a vida inteira. Então não tem porque você mudar se é um vereador, se é um prefeito, se é um senador. Isso tem que ser você e realmente conquistar a confiança das pessoas. E eu estou aí para trabalhar para o Pindamonhangaba e se Deus quiser a gente vai fazer um bom trabalho. Nós somos, graças a Deus, só coração. A gente quer que essa festa, como eu te falei, sempre, pior que a do ano que vem, mas melhor que a do ano passado. E eu gosto desse lema de Barretos e costumo dizer que a Expovap vai ser, se Deus quiser, melhor que o ano passado e só pior do que a do ano que vem. E a gente espera aí um grande público, os shows estão maravilhosos, escolhemos a dedo mesmo, foi uma pra escolher, foi complicado. Zezé, que faz tempo que não vem pra cá, César Menotti, sensacional, Eduardo Costa, todo mundo pedindo, Fernando Sorocaba, um show maravilhoso. Jota Quest, todo mundo pedindo, então, quer dizer, vai ser maravilhoso. E a parte de montaria em touros, que é a coqueluche do momento, a arena desse ano vai ser diferente, uma arena mais bonita do que a do ano passado, iluminação, com movie light, com tudo, quer dizer, a gente se preocupa muito com isso, com a plástica do evento, e está fazendo um evento bem interessante para que quem vá assistir, vamos dizer uma coisa, ele não vê a diferença de ter um movie light, que nós estamos pagando um absurdo de caro no aluguel daquilo, mas aquilo dá um diferencial. Se não tivesse, ele ia perceber. Então, a arquibancada toda coberta, porque lá é muito frio. É uma inovação esse ano, né? Exatamente, porque lá é muito frio, tem um orvalho da noite e tal, então a gente vai cobrir a arquibancada, 100% da arquibancada coberta, assim como o camarote. Então, eu acho que promete muito. Os melhores competidores do Brasil vão estar aqui, em etapa da PBR, que é o maior campeonato de montaria em touros do mundo. Estamos negociando uma transmissão pelo canal rural, ainda não está
concretizado isso, mas é uma situação que pode acontecer. Enfim, expectativa é as mais positivas possíveis. Essa festa hoje de lançamento está mostrando que a cidade está acreditando, que as pessoas, os formadores de opinião da cidade estão acreditando na ExpoVap. Vamos ver o que vai dar, eu tenho certeza que vai ser sucesso. ExpoVap 2009, de 7 a 12 de julho, em Pindamonhangaba. Então, a parte do rodeio, ela é muito boa, muito efetiva, porque o Rafael consegue trazer os melhores profissionais do Brasil através de contato, através de empatia, através de uma troca de gentileza entre os grandes profissionais, né? Então, isso deu um brilho muito grande para a ExpoVap. Então, a parte da feira foi muito bem trabalhada, porque ela é trabalhada com 8 pessoas, focaliza o Beto, que mexe com o vino, o próprio Pedro Aldo Amadei Júnior, que fez um trabalho excelente com o bovino ano passado e se destacou inclusive com isso, saiu para vereador e foi muito bem votado, e inclusive hoje é o secretário da Agricultura do município, já se destacando também dentro da própria prefeitura. Então é um grupo, entende? A gente fica feliz de ver que, com todo esse pessoal aqui na Avenil e o apoio da imprensa de maneira geral, a gente gostaria que os empresários realmente entendessem que o objetivo nosso é fazer uma festa para a família. Por isso que não cabe determinados shows na grade. Às vezes uma pessoa vem e pergunta, olha, por que não tem tal show? Não tem porque não agrega nada. Por que o show é sertanejo? Por que o show é Jota Quest e tal? Porque a gente quer receber lá a sua família, as suas filhas, sabe, as senhoras. Por isso que o portão é aberto das 9 às 16. Por isso que a festa tem esse foco, entendeu? E é por isso que ela está se tornando nessa proporção. Um cowboy que eu quero chamar aqui agora, ele está aqui para prestigiar essa abertura, e é nosso amigo meu, amigo do Ricardo, e hoje passa a ser amigo da ExpoVap. Boa noite, compadre. A emoção é muito grande estar aqui mais uma vez, estar participando, vendo a grandeza da ExpoVap hoje, como evoluiu, tive há muitos anos atrás, acho que 2000, 2001, e hoje vendo aonde chegou a ExpoVap. Teve a parceria agora da PVR, que é a Professional Bull Riders, que é de montaria de touro, e com tantos artistas aqui na cidade de Pindamonhangaba, no mundo do rodeio, que é o Rafael Vilela, o Lúcio como salva-vida, o Rafael como locutor, o Ricardo Giovanelli como tropeiro. Então é uma coisa muito bonita de se ver, e estar participando hoje aqui é uma honra muito grande. Sou um cara feliz, graças a Deus, de estar aqui, de ter bons amigos, de conhecer meus verdadeiros amigos. A gente vai ter oportunidade de assistir, já assistimos o ano passado, estamos voltando, uma etapa da Professional Bull Riders, que é o maior campeonato de montaria em touros do mundo. É um campeonato que passa, além dos Estados Unidos, por mais 4 países, entre eles o Brasil. Aqui, no Brasil, a gente está em cidades como Americana, Jaguariúna, Barretos, Pindamonhangaba, e possivelmente o representante brasileiro, o campeão brasileiro, estará em Las Vegas em novembro disputando $1 milhão. Possivelmente esse campeão brasileiro esteja, a gente não sabe quem é ainda, mas ele esteja montando aqui no evento de Pindamonhangaba. Qual boi você quer enfrentar? Vamos ver se o Ricardo vai deixar. Qual boi do Ricardo Giovanelli você queria enfrentar no desafio do bem? Fugitivo. Aquele ali, sem dúvida, é o animal do momento. Medo sempre tem, né? É por isso que a gente tem um controle, tem uma paciência um pouco mais calma. Mas é a melhor coisa que existe no mundo, principalmente em relação a mexer com rodeio. Eu sou apaixonado disso. De 7 a 12 de julho, ExpoVap 2009. A Máximos Buffet oferece agora um coquetel pra gente. Obrigado, Gabi. Obrigado, Samantha. Vejo vocês dia 7 do lançamento da ExpoVap 2009. Flash, uma empresa especializada em comunicação.
fotos e filmagens digitais de eventos, aniversários, casamentos e muito mais. Equipamentos de última geração e profissionais competentes. Na Campos Sales 678 Centro, fones 3645-4280 e 3522-2203. www.valeflash.com.br, o seu portal na internet.